jovens! Aqui quem fala com vocês é o Zezinho e sejam mais uma vez muito bem-vindos ao canal TV AV. No vídeo de hoje, continuando aqui a nossa sequência de vídeos do Dark Souls 2 Scholar of the First Sim. Continuando o último vídeo, no último vídeo nós encerramos a terceira DLC. A DLC do Sunken King, né? Que é a Coroa do Rei Afundado. Aí nós fizemos também a Coroa do Rei de, do Velho Rei de Ferro. Do Antigo Rei de Ferro, né? E o Rei de Marfim, velho. Uma vez que nós temos as três coroas da DLC, nós podemos fazer alguns procedimentos para tentar fazer tudo que é possível dentro do game antes de ir pro New Game Plus. O ponto que eu vou querer fazer hoje é o seguinte. Nós temos aqui, ó, 5 almas de gigante, certo? As almas de gigante são itens que nós pegamos pra deixar o Vendrick, que é aquele zumbi que tá lá no... Quer ver aqui, ó? Vou lá mostrar ele, mostrar pra vocês. O Vendrick, ele é um boss opcional. E nós podemos enfrentar ele aqui na... Porra, deixa eu achar aqui. É na... Não é aqui. É aqui, ó. Nós podemos encontrar ele aqui na Vala dos Mortos-Vivos. É lá naquela tela que é tudo escuro e tal. Ele é um boss opcional. Esse é um boss... que ele tem a defesa muito alta. Quer ver, ó? Eu não vou trigar a batalha com ele, porque senão vai dar ruim. Mas qual que é a proposta do vídeo de hoje? Nós precisamos de 5 almas de gigante. Ele, por ser um boss que ele tem muita defesa, aquelas almas de gigante servem pra quê? Pra deixar ele com menos defesa. E essas almas de gigante, nós coletamos ela entrando na memória dos gigantes antigos, aqueles que nós entramos há alguns vídeos atrás, que nós conseguimos pegar as almas de gigante. Conseguimos pegar nas três memórias, né? Conseguimos pegar uma no dragão, que fica lá na tela, que é o Vendrick aqui, ó. Lá na tela do... da aranha, do boss da aranha. E aí nós pegando essas 4, ainda fica faltando uma, pois são 5. A gente consegue com 4 startar a luta com ele aqui, mas fica muito mais difícil. Aí pro vídeo de hoje vou tentar ir até o boss que dropa a 5ª. A 5ª alma de gigante nós pegamos no NPC, que é lá na tela dos dragões. Que é o dragão que dá o item que a gente consegue entrar na memória de seres já mortos há muito tempo. Que é aquele dragãozão marrom que eu nem sequer lembro o nome dele. Pô, aqui, ó. Santuário de Dragões, ó. Ele é o NPC que fica lá no topo, com o dragãozão marrom gigante. Que uma vez que a gente derrotar ele, a gente consegue pegar a 5ª alma de gigante. Cara, falar pra vocês que esses daqui são um dos dois bosses, tirando lá os que dá mais trabalho. Tirando o... por eles serem opcionais, né? São dois bosses opcionais. Eu lembro que no passado eu falei do anjo lá, o Dark não sei das quantas. Ele realmente é um boss muito difícil, cara. Só que esse daqui também é dificilzão, velho. O problema dessa tela aqui... é que tem esses dragões amarelos, tá vendo? Esse dragão com armadura. Dependendo... eles vão, tipo, ficar... brabo. E vão vir pra cima de nós.
E se a gente morrer na batalha do boss lá em cima, eles vão ficar trigados pra sempre. E ele estando trigado pra sempre. É um bagulho bem complicado, né? A gente tem que vir matar os. Ai, caceta. Essa parte aqui é bem complicada, velho. Porque aqui os mano vem mesmo. Aqui eles vêm na violência. Ó, eles não vieram. Ai, carai. Morri. Corre. Corre, José. Vem pra cimazinha aqui, ó. Toma, morreu. Agora vocês me respeitem, tá? Que eu derrotei o líder de vocês. Só que a treta tá aqui, cara. Por que a treta tá aqui? Não queria virar pra me bater, não. Porque no futuro, o que a gente vai ter que fazer? Ó, o boss é esse mano aí, ó. Olha, ele ficou tudo me olhando. Se eu hitar ele... Se eu hitar ele, vai aparecer a névoa branca aqui, ó. E aí vai ser uma sala de boss, tá? Mas todos esses bichos aí atrás vão sempre estar agressivos. O que é um problema e tanto. Esse mano aí taca fogo. Muito fogo. Cadê a... Aqui. Pode vir falar com ele, ó. Ó, ele já não fala mais nada. Por quê? Porque ele já... Porque ele já falou pra nós o que a gente queria escutar já. E aí agora... O que eu posso fazer aqui? Eu posso tacar um poison nele, hein? Deixa eu ver, será que eu tenho? Tenho. E aí, jovens... É ir pro rebento. Ele vai trigar. Trigou! Ali voa. Corre, José! Meu Deus! Ah, José, você não correu, velho. A mãozada. Tô sentindo o char meio lento. Ó, caralho. Nossa, toda hora eu tomo isso, velho.
Vai revivendo aí. E vai enchendo aí. Ele vai tacar fogo pra trás, ó. Ela sempre toma. Eu vou tomar outra. Caralho, eu vou morrer agora, quer ver? O dragão ancestral. Agora eu corri, véio. Agora eu tomei. Ah, vou morrer. Corri. Morreu. Vitória conquistada. Aí, ó, alma de gigante e osso petrificado, viu? Pegamos a alma de gigante ali. Beleza. Aí agora nós temos 5. Aqui, ó. 5 almas de gigante. Aí agora a gente bate no Vendrick. E aí? Agora a gente bate no Vendrick sem penalidade de defesa. Porém, ainda é uma batalha complicada. Agora eu vou ter até que mexer aqui nos meus... consumíveis, porque acabou, né? Aqui. Não, aqui é onde eu tô. Vendrick. Vendrick é aqui, ó. Tela lá no Vendrick agora. Aí agora aqui eu tenho que arrumar meu... Que aqui eu não vou usar nada disso. Nem disso. Eu posso usar isso. Que vai me curar. Eu acho que só isso, só. Que eu vendo que ele bate doído também. Vendo que bate doído, velho. É daquela, a gente entra lá na... Quando a gente entrar no caminho dele, é só a gente bater que a batalha triga. Aí vai ficar a névoa ali antes da luta dele também. Os bichos tacando fogo, velho. É só vir por aqui, ó. Aí nessa. Aí aqui nesse ponto vai ter uma névoa. Aqui, ó. Aqui vai ter uma névoa. E o Vendrick tá aqui, ó. Ê, Vendrick. Prize. Prize de novo. Aí agora aqui é só bater nele. Tomar cuidado. É uma batalha difícil também, velho.
Vamos lá, Vendik. Vamos lá. Ai! Tá vendo? Ó, a pancada dele dói bastante. Aí, ó. Tem que ter a mecânica da esquiva. Tem que saber a hora de bater também. Acho que aqui é até melhor eu usar a rapieira. Que com a rapieira acho que vai mais rapidinho. É mais seguro, eu acho. Quer ver? É. Com a rapieira eu acho que é mais rápido, porque vai um hit mais certeiro que consome menos estamina. E como eu vou ter que ficar batendo e esquivando, eu acredito que é o mais correto. Aí tá vendo? Já dá pra ver a aura daqui, ó. A névoa. A gente vai indo na boa. E o problema da batalha com o Vendik é momentos pra poder dar Estus, velho. Aí eu já apanho antes de começar, velho. São momentos pra poder usar o Estus, velho. Uma vez a gente já entrando aqui, já vai trigar já. Ele já vai estar. Agro. Ih, Valdeir. É, não. Aí se carrega a estamina. É, não. Vai batendo nele aí. Só no poke. Espera e bater. É, não. É aqui a gente se cura. Ui, caralho. Cusão. Aí. Violento, velho. Ai. Opa, errei. Ai. E morrer. Hey, Vendik. Beleza, derrotamos Vendik. Aí agora, ó, a gente consegue entrar aqui na memória dele. A gente já tinha entrado, né? Aí ele falou pra buscar o trono, blá blá blá, na primeira vez. Aí agora, como a gente conseguiu juntar todas as coroas e derrotar o gigante, e é ele encarnado, né? Caçador do fogo que anseia pelo trono. Eu sou Vendik. Caçador do fogo, entregador de coroas. O que você vê nas chamas? Encontre as coroas e suas próprias respostas. As coroas possuem a força de senhores de um passado antigo. Busque a adversidade, como agradar a você que busca o fogo, que anseia pelo trono. Um caçador do fogo, conquistador das trevas.
Eu também já busquei o fogo no passado. Com o fogo, dizem, um verdadeiro rei poderia controlar a maldição. Uma mentira, mas eu não fazia ideia. Caçador do fogo, não conhece as profundezas das trevas em você. E se tornam ainda mais profundas, quanto mais chamas você busca. Chama, ó chama. Caçador do fogo, vejo que você dominou outra criatura horrenda. Uma das criaturas do Pai do Abismo, essa maldita quintessência da humanidade. O abismo já teve forma, mas depois se dissipou. Além disso, traços de sua existência persistiram. Cada fragmento, sede de poder, espalha a escuridão sem pena. Minha querida Chandra, era um desses fragmentos. Uma coisinha fraca, sedenta de poder, mais que qualquer um. Movida por um insaciável desejo por um recipiente digno. Meio que ele sabia que ele ia ser traído, então. O fogo surgiu e com ele divergência. Calor e frio, vida e morte, luz e escuridão. A escuridão foi vista como uma maldição. A sombra não é projetada, mas nascida a partir do fogo. E quanto mais forte a chama, mais profunda a sombra. Receba o fogo e domine a escuridão. Este é o chamado de um verdadeiro líder. A escuridão foi vista como... Aqui ele repete, né? Yeah. Beleza, aí agora eu consigo voltar. Aí dá pra ver o mano ali. Porque se não me engano, ele me dá uma coroa que é meio que as três. É uma coroa que tipo tem a função das três, só que reduzido. Dark was seen as a curse. Shadow is not, and the bright in such it. Será que eu tenho que usar a coroa? Eu não lembro. Dark was in such. Agora eu não lembro, velho. Droga. Dark. Ou eu preciso ir lá no... Quer ver? Se eu não me engano agora... Nossa... Se eu não me engano agora, eu tenho que ir em outro lugar. Quer ver? Pra ver o Velstag lá na frente. Se eu não me engano agora, eu tenho que ir lá na parte da água. Que lá eu consigo abrir uma porta. Que tem a roupa do rei lá dentro. Quer ver? E agora a gente consegue abrir. Alma do rei. A gente pegou a alma do rei. Agora acho que a gente volta lá no Vendrick de novo. Eu pensava que ali eu pegava o set dele. A gente vai lá no Vendrick agora. E aí a gente fala com ele. Que aí eu acho que a animação dele vai ser diferente agora. E tem um esquema da coroa. Eu tô ligado que tem a coroa que ele faz mais ou menos uma mistura das três coroas. A gente continua com as três coroas.
Mas ela vai ter uma coroa que faz um pouquinho das três. Vai lá tentar entrar. Acho que é isso que tem que fazer, velho. Vem aqui agora de novo. Na memória do rei. Fala, rei. Dark was seen as a curse. Shadow is not cut, and the bright inherit. Such is the calling. Não foi não, velho. Porra. Dark. E aí, Vandik? Dark. Será que eu tenho que zerar uma vez, então? Não sei. Cara, vamos fazer o seguinte. Fizemos aqui dois objetivos bons. Pegamos ainda até a alma do rei. Que eu pensei que era para pegar depois, mas eu já peguei agora. Eu mostrei para vocês onde tá a posição da alma do rei. E pro próximo vídeo, então. Cara, se tudo der certo pro próximo vídeo, a gente vai acabar a gameplay. Ou pelo menos os bosses a gente vai encerrar. Aí essas partes aí que forem alguns detalhes que eu lembro que tem esse esquema da coroa, velho. Eu só tenho que ver o que eu preciso fazer. Ó, a gente tem as três coroas aqui, ó. E depois vai ter tipo a coroa do rei mesmo, sabe? Mas beleza, pro vídeo de hoje então foi isso aqui. Derrotamos o dragão antigo e derrotamos o Hollow do Vendrick aqui, que são dois bosses opcionais para a gente conseguir ver a conclusão da história de Dark Souls 2 Scholar of the First Sin. Beleza? Então, jovens, pro vídeo de hoje foi isso. Se vocês gostaram do vídeo, já deixa o like. Se vocês não forem inscritos no vídeo, se vocês não forem inscritos no vídeo, se vocês não forem inscritos no canal TVAV, por favor, se inscreva. É de grátis, não paga nada e você me ajuda muito. Só clicar no botãozinho de inscrever-se aí embaixo. Se tiver alguma sugestão de outro game que você gostaria de ver ou alguma dica, alguma coisa que eu não fiz aqui relacionada a Dark Souls Scholar of the First Sim, deixe aí nos comentários, pois eu gosto muito de ler os comentários de todos vocês. Beleza? Então, pro vídeo de hoje é isso. Eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado por todos. E até o próximo vídeo, jovens. Valeu!